Fala pessoal, sejam bem-vindos ao ZetãoCast, o podcast de ninguém fica em cima do muro. E já estamos aí quase completando um ano do governo de Jair Bolsonaro. E a imprensa deu aí inúmeras narrativas, tudo baseado aí em frases ditas pelo presidente, pelos ministros e tudo para dar aquela impressão de que tá tudo de ruim acontecendo com o governo. Ah, tem aí um bando de malucos lá no governo, não sei o quê, e o Brasil não está indo para frente, né? E aquela coisa, né? Tô dá aquela impressão. Bem, para isso, para falar sobre esse assunto, eu não estarei sozinho. Eu convidei aí o Lindex Red Pill do Simulacro Podcast para a gente falar sobre isso, né? Essa questão de narrativas, né? Antes de colocar aqui a conversa que nós tivemos, eu peço para vocês baixem o aplicativo Red Pilados, que é um agregador de podcast de direita, podcast conservadores, que está disponível no Google Play Store para Android. Também siga o perfil do Twitter, Astronave Sonora, que dá sempre a notificação do episódio do seu podcast favorito. E você pode escutar o episódio do seu podcast favorito lá no aplicativo mesmo, mas pode baixar para ouvir depois. Então vale muito a pena baixar esse aplicativo, tem muito podcast bacana, além aqui do IsantãoCast e também do Simulacro Podcast. Então vale muito a pena. Então fique aí com a conversa entre mim e o Lindex. Então, Lindex, você tinha feito uma thread aí lá no Twitter falando sobre essa coisa dos ministros do Bolsonaro ser muito assim, atacados pela imprensa, mas mesmo assim eles ainda estão. Ainda fala com a grande mídia. É que você falou só o Weintraub mesmo que assim, realmente não fala com a grande imprensa, não fala com a Globo, principalmente, assim. Mas por que que acontece isso, assim? Então, cara, eu vou ser sincero com você. O porquê eu acho que é pura falta de conseguir enxergar a realidade mesmo. Porque, assim, se você parar pra pensar, como eu disse na thread, nada do que esses caras falarem vai ser colocado de forma honesta na mídia. Certo? Qualquer coisa que é falada é distorcido. Tem sempre uma galerinha de cabelinho de cores não naturais dentro das redações do jornal, que estão É loucos verdade. pra caçar ali, pinçar uma frasezinha que um ministro falou pra poder explodir. Hoje aconteceu, por exemplo, ali o antagonista falando que o governo está preparando a volta do imposto sindical, É, eu né? vi isso, cara. Então, assim, cara, todo dia a gente pega essas coisas, né? Damares, principalmente, tudo que a Damares fala é distorcido. O Weintraub, como eu disse na thread, acho que ele foi o único até agora que acordou para a realidade, e ainda mais ou menos, e pelo menos com a Globo ele não fala mais, né? Ele já deixou claro, ele não dá entrevista para a Globo. E eu acho, cara, eu enxergo assim que esses caras eles tinham que ter um pouquinho mais de bom senso de entender que tudo bem, né? Você tem que se comunicar com a população, você tem que passar informação, mas você não precisa ficar atendendo a todo pedido de entrevista que uma Jovem Pan da vida, por exemplo, faz, entendeu? E você vê lá todo dia, toda semana, tem alguém do governo falando no Jornal da Manhã, no Morning Show, no Pingos nos Is. Não é? Então, o intuito da minha thread ali eram duas coisas, na verdade. Uma, deixar claro para esses caras, que eu acho que não adiantou bosta nenhuma, porque provavelmente ninguém do governo viu, não é? Eu ainda sou um perfil pequeno, não consigo alcançar tanta gente assim. Mas deixar claro que, meu, para de dar notícia de primeira mão para a grande mídia, porque os caras não tratam a notícia de primeira mão com o valor que ela deveria ter, né? E começa a falar com o pessoal pequeno, dá notícia de primeira mão para o pessoal pequeno, porque para gente, por exemplo, eu com podcast, entrevistar alguém do governo, entendeu? É uma puta de uma pauta, sabe? O podcast tem audiência pra caramba. Então o cara me ajuda a crescer, certo? E eu garanto, eu me comprometo a passar a informação de forma honesta para minha audiência, entende? Então é meio que um jogo de ganha-ganha. É verdade, você tinha falado isso, né? Jogo de ganha-ganha.
Não, é verdade. Eles pegam realmente isso, qualquer. Estão ali pronto para pegar qualquer coisa, porque o Lindex, assim, eles acham, assim, né, nessa coisa de tal do jornalismo de resistência que tem agora, né? Jornalismo Sim. de resistência. Eles tentam Ridículo. pegar a coisa do ministro, assim, porque eles acham, principalmente você fala assim, é Damares, assim, existem assim, aqueles ministros que a imprensa chama, né, pejorativamente de ideológicos. Seria Sim. que é Damares, é o Weintraub, o Ricardo Salles, o Ernesto Araújo, assim, esses são chamados ideológicos. Por É, quê? são é a ala olavista do governo, né? Que eles adoram falar. Isso. Não, é que, porque assim, são ministérios que são totalmente assim. São pautas primordiais da esquerda, para aparelhar assim, Exato. principalmente a questão cultural. Uhum. Direitos humanos, meio ambiente, educação, principalmente, relações exteriores. Ou seja, tudo isso. Assim, os ministros, a gente sabe, assim, os ministros são de confiança, bacanas, são assim, redpilados, mas os ministérios estão todos aparelhados, infelizmente. Sim, Assim. claro, não dá para trocar todo E. mundo, né? Isso. Então, aí, infelizmente acontece isso. Eles ficam nessa de ainda dar espaço para a grande imprensa, ver assim, o microfone da grande imprensa já quer já falar. Principalmente os generais, né, pessoal? Os generais do governo. Uhum. Realmente, no começo do ano foi muito assim, né? Podia haver microfone, já dava espaço. E porque era tudo distorcido, né? Sim. Aí complica a situação, né? Então tem É, que. Realmente, assim, o governo. eu acho que essa galera precisa parar de se deslumbrar com a imprensa, entendeu? Eu Exato. enxergo assim que, sabe, nossa, eu sou uma pessoa importante, agora todo mundo quer uma entrevista minha. É meio isso que eu enxergo, sabe? A galera tá deslumbrada com o carguinho que tá ocupando, cara. E isso eu tô falando de ministro mesmo, de primeiro escalão, entendeu? É, cara, tem que parar, mano, tem que parar. Principalmente os ministros, mas também funcionários de segundo e terceiro escalão. Você pega um assessor de ministro que fala uma bobagem ali na imprensa, meu, virou a pauta da crise da semana, entendeu? E toda semana a imprensa gera uma crise por causa das merdas que esses caras estão falando. E dando de primeira mão. Cara, para de dar notícia de primeira mão pra grande imprensa, entendeu? Eles não vão minguar, sabe? Os caras têm recurso pra cacete, então eles vão ter jornalista, vai ter gente, vai ter fonte, etc. Mas deixa os caras correr atrás, entendeu? Não tem que dar entrevista, não tem que dar pauta de primeira mão, sabe? Não tem que dar furo de reportagem pra grande imprensa. É esse o meu ponto. Não tô falando assim, ah, não, é boicote. Não é isso, entendeu? Mas para de dar pauta, para de pautar a imprensa, porque toda semana tem um ministro que dá alguma declaração direto para a imprensa numa entrevista e isso vira a crise da semana, entendeu? Toda semana tem uma crise nova. É desnecessário, né? Exato. Desnecessário. A imprensa, assim, ela pega qualquer frasezinha, assim, qualquer coisa, justamente, ela não exalta, assim, o trabalho, não só do ministro Bolsonaro, mas do governo inteiro. Eles Sim. vão muito em declaração, essas coisas assim, para dizer, olha, isso aí é tudo bando de maluco, de obscurantista, não sei o quê. Aí para dar essa impressão. Mas uma coisa, Lindex, é o seguinte, eles só falam para a própria bolha. Assim, não falam pro. Assim, não sei se você concorda, mas eles falam para a própria bolha deles ali, não falam pro, assim, pro povão. Assim, infelizmente, sim, o povão vai comprar assim, um pouco da narrativa, mas essa questão de citar do jornalismo de resistência, de pegar a frase idiota assim, e colocar isso como potencializar nessa né, potência, isso assim, é mais para a bolha ali, vai jogar para a galera da esquerda, é isso. Então, cara, eu imaginava que era também. Mas eu descobri da pior forma que não é tanto assim. O povão, cara, que não. Principalmente a galera que não tem Twitter, né? Porque quem tem Twitter, cara, eu sempre falo, mano, quer redpilar seus parentes? Fala para eles criarem uma conta no Twitter. Entendeu? Porque o Twitter é praticamente primeira mão, cara. Tudo tá acontecendo dentro do Twitter e sendo espalhado. Então, se, meu, 2019, dezembro de 2019, se você ainda não tem uma conta no Twitter, cara, você tá muito atrasado, entendeu? Não dá mais pra ficar usando o Facebook. Então, a minha mãe, cara, faz alguns meses aí, na época ali da Zika com a Amazônia, né, com as girafas queimadas. Minha mãe veio falar pra mim: nossa, você viu o que o Bolsonaro falou da esposa do presidente da França? Olha aí. Então, sabe, e assim, minha mãe não é uma pessoa estúpida, sabe, né? Ela é uma pessoa estudada, ela é uma pessoa inteligente. Só que ela tá lendo, ela tava vendo Manhattan Connection, entendeu?
Tava vendo o Diogo Mainardi falar merda na TV. Eu Pois falei, mãe, é. para de assistir Manhattan Connection. Daí o que eu fiz? Eu passei pra ela, entrei no computador dela, coloquei lá nos favoritos dela, Terça Livre, Renova Mídia, Conexão Política. Falei, ó, você vai acordar de manhã, você vai vir buscar notícia aqui, ó. É aqui que você vai começar a ler. Entendeu? E não é porque é quem tá jogando do nosso lado. É porque é quem tá falando a verdade. Entendeu? Ah, não, mas é jornal bolsonarista. Cara, não é jornal bolsonarista. Entendeu? É jornal não, que não. dá informação real. Entendeu? É jornal que não tá tentando minar o governo. O pessoal acha que Terça Livre, que Conexão Política, que Renova Mídia é tudo chapa branca do governo. O Terça Livre ainda tem um pouquinho mais de chapa branca, mas não é completamente. O Alan, ele critica quando tem que criticar os ministros. Sim. Mas um Renova Mídia, um Conexão Política, cara, a única diferença deles para uma Folha de São Paulo é que eles não estão tentando caçar e inventar crise. Entendeu? Porque, cara, o governo tá fazendo 1 bilhão de coisas boas. Entendeu? E você não noticiar essas coisas boas, tá errado. Isso não é jornalismo. Então, o que esses caras do Conexão Política, o Renova Mídia da Vida estão fazendo é noticiar tudo. Entendeu? Então, se aparece uma notícia lá de, porra, o Sérgio Moro diminuiu em 22% os assassinatos. Esses caras vão noticiar, porque é notícia. Entendeu? Isso é notícia, isso é jornalismo, isso precisa ser falado. Entendeu? Aí também tem o... Assim, você falou as coisas boas do governo, né? Aí tem aquele jornalismo do mais, né? Aquela coisa, né? Até Ferrari fala, né? O jornalismo do supostamente, também tem o jornalismo do mais. Exatamente. Né? Você falou, diminuiu a criminalidade, mas... Sei lá o quê? Essa é pra dar um exatamente mais ali, esse ponto. É da descredibilizar, tirar a credibilidade do governo, assim. E tem outra coisa também, dos ministros falou, do governo em si, né? A gente. Umas críticas assim, a gente acha que, sei lá, a gente é tudo fanático, a gente só. É, né, o Bolsonaro fala assim, a gente diz amém. Não. Uma coisa que a gente assim, critica mais é a questão de. Eles não processam, né? O presidente do governo não processa quem o pessoal tá faltando fama, isso, né? Tá faltando isso mesmo. E até onde eu saiba, institucionalmente, por exemplo, o Bolsonaro ele pode usar inclusive a Advocacia Geral da União para fazer isso, né? Porque se é um ataque direto ao governo, isso pode ser feito. Então, cara, não tem porquê, mano. A gente tem 1 bilhão de servidores dentro da AGU que poderiam estar fazendo um processo, um processo aí de abrir ações cíveis contra difamadores e não estão fazendo. Outra coisa que a gente critica fortemente é a merda do trabalho da SECOM, cara. É inacreditável como esses caras são atrasados nas pautas que importam, não fazem a defesa do governo da forma certa. O Fábio Watahel lá, que eu nunca lembro o sobrenome dele, O cara é uma porta, ele não consegue derrubar uma narrativa, cara. Coisa que a gente aqui se junta no Twitter em 30 minutos faz. Isso. É, mas sacanearam com. A história sacaneou com o Fábio Weingarten, né? Chamando o cara de Goebbels, né? Isso foi sacanagem que fizeram com o cara. Isso é um absurdo. Isso, por exemplo, é uma coisa que tinha que virar processo e não vira. Como que alguém chama um judeu, compara ele ao propagandista do nazismo, cara? Isso é um negócio absurdo. Isso. Não, mas quem vai processar isto vai ser lá a comunidade judaica. Vai ser... Sim, com certeza. Mas, tá mas a eles também, né? Mas o Fábio tinha que processar também, você não concorda? Né? Pessoalmente, pedir indenização por causa disso? Entendeu? Então, eu acho que essa falta de... proatividade na guerra, entendeu? O lance de ficar o tempo todo só se defendendo cara, você fica só tomando porrada, entendeu? E fazendo contenção de danos, né? O Bolsonaro é um cara que não faz isso. O Bolsonaro é um cara que tá atacando o tempo todo, entendeu? Ele tá desferindo socos, ele não tá ali só se defendendo, entendeu? E isso faz diferença, cara. Isso faz diferença. É o que eu sempre falo, mano. Se você sabe que uma briga é inevitável, certo? Você tá num bar, você sabe que tem um cara ali que vai ser inevitável brigar com ele, dê o primeiro soco.
Entendeu? Porque talvez se você Isso. der o primeiro soco, você encerra a briga ali. Você encerra a briga ali. É, mas aí o. É que é o seguinte, aí é engraçado que a mídia fica. Tem contador de ataques, né? O Bolsonaro deu não sei quantos ataques, É. sei lá, durante o ano, não sei o que lá. Eu acho engraçado isso. É, eu já Ah, não você gosto falou. dessa palavra. Ataque para mim Eu é também não. coisa de jovenzinho ofendido millennial, porque os É, é. caras crítica não é ataque, entendeu? Ai, o Bolsonaro atacou. Não, o Bolsonaro ele falou alguma coisa de alguém, entendeu? O Bolsonaro ele fez uma crítica. Isso não é ataque. Ataque é fraseologia de canhoto. Eu odeio isso. É que nem falar empoderamento para mim, é a mesma bosta. Igual falar Também, né? gatilho. É, agora gatilho virou a palavra gatilho, né? É, tudo é gatilho agora. O jovem Não. que adora romantizar a depressão, agora tá tendo gatilho o dia inteiro por tudo. Isso, não, eu. Assim, a Folha, né? Ultimamente tá. Sabe por que o Bolsonaro falou assim? Não, vai, ninguém do governo vai ter a Folha. Todo mundo cancela a Folha, só que um boicote à Folha. Aí a Folha tá falando, não, isso é coisa de ditador. Aí tem gente aí falando que isso fere o princípio da impessoalidade. É a Moedo falando esse tipo de É coisa. inacreditável, né, cara? Aí, o princípio da impessoalidade. Cara, assim, se a gente falasse, pô, se o Bolsonaro fala, fechasse a Folha, assim, aqui, você e eu, a gente com certeza não ia concordar com isso. Se fechar a Folha, Com tá falando certeza, assim. imagina, de forma alguma. A gente não ia concordar. Aí Né? seria Má atitude de imprensa ditador se mesmo. combate com boa imprensa. Pô, mas. É, mas só porque. Boicotou e pronto, é coisa de ditador, é coisa não sei o quê. Eu vejo uma lá falando que é coisa. Começou. É assim que o chavismo começou, assim. Né? É coisa doida, cara. E não é nem boicote, né? Vamos concordar. A única coisa que o Bolsonaro fez foi o seguinte: dentro do Palácio do Planalto, nós não compramos mais a Folha. É só isso. Entendeu? Aqui no governo, aqui na minha administração, nós não vamos gastar dinheiro com esse jornal. É a mesma coisa que o Bolsonaro falar: olha, a partir de agora a gente não assina mais Telecine. Entendeu? Isso é boicote ao Telecine? Não é, isso é economia de dinheiro público. Entendeu? Por que que eu aqui, na minha casa, com os centavos de imposto que eu gasto, eu tenho que pagar uma assinatura da Folha pro governo. Eu não quero pagar isso. Entendeu? Então eu concordo, eu acho, inclusive, que devia deixar de assinar tudo. Não só a Folha. Eu acho que. Também É, acho. eu acho que o único erro dessa atitude do Bolsonaro é não fazer com todos os jornais, porque não tem por que continuar assinando nenhum. Né? A notícia está aí hoje de forma digital. Isso deve dar uma economia absurda por ano de dinheiro público. Então tem que deixar de assinar todos, não só a Folha. Não, concordo. E falando assim, agora assim, a imprensa tá. O Olavo anunciou que vai lançar aí um jornal aí, o Brasil Sem Medo, uma coisa assim, né? E a Exato. imprensa. Nossa, o negócio a gente vai lançar aí do dia 19, né? Hoje é dia 9, né? Vai ser dia 9 19 vai agora, ser falta lançado. 10 dias. Isso. Exatamente. Paulo Isso. Briguet, editor executivo, hein? Editor-chefe do jornal. Cara, isso vai vir e vai derrubar a imprensa brasileira, cara. E Não, isso com é uma coisa que certeza. eu tô botando fé. Cara, estão desesperados. O Sim. negócio nem lançou, cara. Nem Cara, tem lançou. gente. Não, eu ouvi lá do Brasil 247 falando, não, esse aí é o jornal do neofascismo, né? Não, como assim, cara? Maravilhoso. Pô, como assim? O negócio é exaltar o Estado, né? Mas peraí, a grande mídia faz isso, né? Exalta que tá Estado pra tudo, pô. Exatamente, o tempo todo. Só a gente que não pode, né? A gente não pode ter jornal. É, e o governo não vai assinar. Né? Então é fascismo também. Então o governo não assinar o jornal Isso, do Olavo de Carvalho? Como que funciona isso agora? é. Ah, é. Ah, mas é impressionante como tem essas coisas. E não é só a imprensa, assim, a grande imprensa, assim, a Globo, essas coisas. A Globo, Estadão, Folha, essas coisas assim, não é só a grande imprensa, assim, que. Cara, está total. A piada de esquerdista, mas também tem Sim. aquelas mídias antipetistas, né? Só antipetistas, né? Mas Sim, como exato. antagonista. É, Vera Magalhães odeia o PT. Odeio o PT. Né? Porque Sim. bater no PT hoje em dia é muito fácil, né? Vamos concordar. É verdade.
Não, não é, é também a Jovem Pan. Então, a Jovem Pan tem aí o antagonista. Então, eles também lançam suas narrativas. E eu acho que, assim, a narrativa que tá fazendo esse pessoal que a gente chama de nova esquerda, né? É justamente foi por causa de narrativas tão antagonistas. Essa coisa de, Sim. ah, filhos atrapalham o governo, ou o Moro está sendo fritado, a última agora é, o governo apoia posto sindical, Sim. essas coisas. Mas é tudo narrativa mesmo. Ah, porque é o antagonista, que ele é contra o PT, ele é anti-esquerda, petista, e pronto. Fala que, ah, não, tem que confiar. Tem. Oh, super, não, vamos confiar só porque esses caras não gostam do Lula. É isso aí. Esse é o problema do pensamento binário, né? A galera que não consegue entender Isso. de que não é só porque você não apoia o comunismo que você é um conservador clássico, não é verdade? Então, cara, não tem jeito. A gente não chama esses caras de nova esquerda à toa, né, cara? Não é por qualquer Com motivo, certeza. mano. É liberal, como a gente sempre fala, né, cara? Liberal é camisinha de comunista. É a massa de manobra que os caras usam para chegar ao poder. Entendeu? Porque comunista de verdade não tem manpower, né? Os caras não têm braço, não tem gente suficiente para fazer a revolução. Então o que eles fazem? Eles usam os liberais, né? E daí, a hora que a revolução acontece, os liberais são os primeiros a ir pro paredão, porque eles sabem do perigo que é. Alô? Alô? Opa, é, não, Caiu? verdade. Achei que tinha caído, Não, desculpa. não, não, tava mutado. Não, verdade. Aí fica esse pensamento liberal, coisa assim, não. É, mas aí isso. Mas ser liberal. Ele é, assim, vaselina esquerdista, vamos dizer Exato. assim, né? Ele fica com essa coisa de. Ah, não, assim, somos contra a esquerda, mas. Não, temos que. Tudo pelo diálogo, tudo pela moderação, tudo pela liturgia do cargo, né? Eu falo assim, o ministro acaba. O ministro, tá? O ministro do governo fala assim, qualquer coisa, é na. A cadê a liturgia do cargo? É sempre assim. Ah, É um termo foda-se a que. liturgia do cargo, meu amigo. É um termo que, sei lá, ninguém falava antes, né? Ninguém falava Sim. isso, sei lá, até ano passado Não. ninguém falava antes. É, o Lula podia falar à vontade o que quisesse, xingar quem quisesse, né? Pode falar do grelo duro de quem quiser, a Dilma pode jogar cabide em quem quiser, não tem problema nenhum. Né? Quem tem que respeitar a liturgia do cargo é só o Bolsonaro e os ministros dele. Então, aí por isso, aí que entra a questão. O Bolsonaro, ele é taxado de o antidemocrático, porque, ah, sei lá, porque aquele entusiasta lá do regime militar, pronto, mas Sim. ele não fez nada para que, assim, qualquer coisa, tipo, aí cinco, né, assim, o poder, o executivo ser maior que os outros poderes, O que só eu que já digo ele jogou. que me arrepende do voto do Bolsonaro, viu, cara? Porque já tá aí, ó, já estamos acabando o ano e não teve nenhum decreto ditatorial ainda. Eu não tenho meu fuzil em casa, né? Pois é, né? Cadê? Não tem nenhum comunista indo pro paredão. Cadê? Não, isso eu vou falar mais pra frente, mas o que eu. Não, fala o seguinte, que. Cadê a ditadura, né, que falam tanto, né? Exato. Falam Me tanto. prometeram E. uma ditadura no passado, né? Eu Pois é, votei né? Nada. no Bolsonaro esperando essa ditadura. E até agora, nada. Quantos anos mais vai precisar? Pois é, né? Então, eu falo assim, o problema que ele falou, o negócio de. Não, cara. Aí vem sempre o pessoal aí, liberal, o pessoal da esquerda mesmo, fala a questão do. Não, estão aí. Aí vem aquela falácia das milícias digitais. Fala assim: tem Sim. milícia digital paga pra denegrir opositores, pra atacar opositores. Pô, vi na negócio da CPMI de fake news lá, tá, tanto quando Ridículo. a Joyce foi, até o Alan foi. Eu vi lá os deputados assim, da esquerda, né, do PCdoB, do Sim. PT mesmo, fala assim: não, isso aí são milícias pra atacar opositores. Mas peraí, eles próprios têm Sim. milícias. Para atacar pessoas, opositores. Documentado, exatamente. Isso. Eles nos medem pela própria régua, né, cara? Eles acham que a gente faz a mesma coisa. Mas sabe qual que é o grande problema disso, cara? É assim, eles não conseguem conceber de que o povo se sente traído,
Eles não, os eleitores, a Joyce Hasselman, ela não consegue enxergar que a partir do momento que ela começa a falar e fazer tudo diferente do que ela falou que ia fazer em campanha, né, que não é novidade nenhuma para político, né, que político adora falar, fazer promessa e depois faz diferente, ela não consegue É, isso eu tava entender assinando. que a galera Que a não galera gosta não disso. gosta disso. Ela acha realmente que alguém precisa pagar a gente pra gente ir lá e falar, ô, sua porca, para de fazer merda, nós estamos vendo, entendeu? O problema é o seguinte, cara, Twitter trouxe Brasília pra dentro da casa da gente. E Isso. esses caras não estão acostumados. Eles viviam no mausoléu deles lá em Brasília, onde a gente só tinha informação depois de uma semana de acontecer, justamente pela mídia enviesada que existe no país hoje. E eles não estão acostumados com a velocidade da cobrança, entendeu? Eles não estão acostumados a ter o povo batendo na porta deles, porque é isso que o Twitter fez. O Twitter trouxe, levou a gente lá para a porta do Congresso. Então, quando os caras estão fazendo merda, a gente está gritando ali na Praça dos Três Poderes. É isso que o Twitter é. E esses caras não estão acostumados. Eles achavam que eles iam continuar mais 20 anos dentro dos prédios cinzentos deles lá, fazendo o que eles queriam e ninguém nunca mais ia falar nada, entendeu? Como foi nos últimos 100 anos, né? Ou pelo menos aí desde a criação de Brasília, né? Então, e você vê ali a CPMI das fake news. A única coisa que ela não está investigando é fake news, né? É uma Exato. CPMI dos memes. Dos memes. É isso É, que ela poderia virou. mudar de nome, né? Exatamente. Então, o que que a Poderia Joyce mudar de Hasselman nome, levou né? lá? Ela não levou nada de fake news. Ela levou Só de meme, meme. ela levou piada, ela falou que tem gente combinando de fazer meme. E qual o problema? A gente ainda tem livre associação na Constituição. A gente ainda tem liberdade de expressão na Constituição. E é importante lembrar, todo mundo que fala desse lance do anonimato, que anonimato no Twitter é pseudônimo, não é anonimato. O Twitter tem o Isso. endereço do meu IP, tem meu telefone, etc. Se a Joyce Hasselman quiser mover um processo contra mim, o juiz vai lá e fala pro Twitter. O Twitter identifica essa pessoa. E ela sabe quem eu sou. Não existe anonimato no Isso. Twitter. Existe pseudônimo por motivos diversos, né? Cada um tem o seu motivo para não mostrar o seu rosto no Twitter. Eu tenho os meus, você tem os seus, todo mundo tem o seu motivo. Então, é mais uma narrativa que estão querendo implantar, né? De que, ah, não, somos todos pagos pelo governo. Quem me dera, de verdade, eu juro pra você, cara, se o governo quisesse me pagar aí cinco pauzinhos por mês só pra eu ficar passando o dia inteiro fazendo meme, cara, eu topava esse trampo, mas assim, pra ontem. Juro que eu não me importaria. Na verdade, e uma coisa curiosa, né? Quando eu conversei com a Camila Abdo, né? Eu falei sobre essa questão Excelente de entrevista, por assessoria. sinal. Ah, obrigado. Então, assessoria, negócio de assessoria, falou assim: poxa, ela foi acusada, como falei, até botei no Sim. Twitter, o que aconteceu com, assim, pra ela, na vida dela, o que aconteceu com aquela exposição da Crosoé e tal. E olha só, ela ganhava 5 mil. O pessoal tinha até assessor do MBL aí, que deputado do MBL aí, que ganha 12 mil, assim, 12, mais de dobro, 17. é. Tem Isso, assessor ganhando e 17. pra falar mal do governo, olha só. Exato. Mas eles Sempre podem. quer falar da gente. É, quer falar da gente. Mas essa coisa, né, de falar, não, mas cadê a ditadura, não sei o quê, de falar. Cara, exatamente isso, né? Cadê? A gente tem total liberdade, nós, quer dizer, e o pessoal da esquerda, tem liberdade para xingar o governo, e a gente tem a liberdade para elogiar, isso é democracia, falam tanto, né, Exato. democracia. E também Exatamente. falou essa coisa, não é. Realmente, o Twitter trouxe, né, Brasília para a gente mais perto, né? E foi Sim. por isso deu esse espaço mais democrático, né? Infelizmente, aquela coisa, né? O Twitter também é enviesado, coisa assim, tem sempre os perfis, né, assim, de direita acabam caindo, né? Assim, os de esquerda lá estão verificados, né? Exato. Aí tem outra, né? Você falou um negócio assim, o negócio de CPI de fake news, não tá investigando fake news, nada. Tá, cadê investigando o negócio do mensalinho do Twitter lá? Não sei se você sabe, né? O negócio do Sim, mensalinho do claro, Twitter lá sim. lá do Wellington Dias. É aquilo que o Evandro Pontes falou justamente naquele debate entre 200 aspas que ele teve com o Nando Moura, né? Porque não foi um debate Ah, aquilo. Quem manda na CPI
é quem convoca a CPI. Né? Então a direita, os deputados de direita, os congressistas ali de direita, eles ainda não sabem fazer isso. Eles não conhecem o processo legislativo suficiente para convocar uma CPI que seja benéfica ao governo. Então, essa CPI das fake news foi convocada pela esquerda, certo? Foi a esquerda que montou, foi a esquerda que colocou o presidente, a esquerda que colocou a relatora, foram todos os deputados de esquerda que fizeram ela acontecer, que recolheram assinaturas, inclusive do nosso amigo Kim Kataguiri, inclusive da nossa querida amiga Carla Zambelli, coitada, que está sendo injustiçada hoje no Twitter, que também assinou a aquisição dessa CPMI, tá? Então, não tem como a gente ganhar nessa CPMI, sendo que 90% da composição dela, inclusive a relatoria, é canhota, cara. A gente não tem o que fazer. Entendeu? Então, o máximo que dá pra gente fazer é contenção de danos nesse caso, que é o que o Felipe Barros está fazendo muito bem, que o Márcio Labre fez muito bem lá dentro. A Caroline Detone tá, sinceramente, minha opinião, tá me decepcionando um pouco na atuação dela dentro da CPMI. Acho que ela tá muito fraca, tá muito pouco combativa. A Carla Zambelli não tem nem o que falar, né? Mas, cara, você pega ali o Felipe Barros, por exemplo, o próprio Marco Feliciano, que às vezes aparece lá, que ele não é componente da CPMI, mas ele fala pela liderança, então ele tem ali os 5 minutos de fala dele livre, né? Ele não pode fazer pergunta, mas ele pode falar. Mais um ou outro deputado que aparece ali, o Carlos Jordi, que falou lá também no dia da Joyce. Esses caras, eles estão fazendo a contenção de danos, que o que que é? Ali, graças à imunidade parlamentar que eles têm, eles falam e destroem quem tá falando bosta ali na frente, não é? Então foi isso que eles fizeram com o Frota, foi isso que eles fizeram com a Joyce, né? Então, é como eu disse, o máximo que a gente vai conseguir extrair pro nosso lado dessa CPMI é uma leve contenção de danos. E cada reunião dessa CPMI que acontece, ela própria se destrói mais e mostra mais que ela não tem propósito nem sentido algum. Né? Então, eu vou ser muito sincero com você. Eu tenho muito receio do que vai sair da relatoria dessa CPMI, porque a relatora a gente já viu, né, que Deus me livre aquela mulher, Lidice da Mata. Ah, é. Então, eu tenho bastante receio do que vai sair dali, cara. Entendeu? Aquela proposta ali de meter CPF pra criar conta de Twitter, por exemplo. Cara, se a gente for derrubado, a gente nunca mais volta pro Twitter, não tem o que fazer. Entendeu? Então é mais uma tentativa de silenciar os dissidentes na rede social. É só isso, só pra isso que serve. Não, e outra coisa. Não, a gente até fez vários memes, muita gente comemorando, falando, pô, foi citado lá pelo Frota na CPMI, não sei o que lá. Eu não fui, infelizmente. É, eu também não. Assim. Não, mas assim, a gente brinca, né? Fala, pô, não foi, infelizmente, não sei o que lá, não é, o outro comemora, foi. Não, mas isso, quem tá pegando uma coisa assim, eu sei que a gente tá. Aquele marcando assim, ó, esses aqui são o. São os Marvin, não são os fakes, né? São os fakes. É a lista negra. É a lista negra de perseguição do Estado, exatamente. Se tem algo mais fascista do que isso, por favor, me apresente. Isso é fascismo. Isso é o Estado perseguindo o cidadão por opinião. Isso é fascismo, meu amigo. Se você, nego que adora gritar aí, ah, você é fascista, não sei o quê, essa CPMI é uma coisa fascista. Isso, E outra coisa, Olinda, que essa questão é o seguinte, aqueles que a lista do Frota, aquelas coisas, não é do Frota, a gente sabe muito bem que não é o Frota, é o Claro o que não. Exatamente. É o Mav de Gorf. É o Mav de Gorf. Ele mesmo, Carlos Leôncio. Exatamente. Você vê até o Morgenstern, que costuma falar isso, né, que você consegue desabilitar o anonimato das pessoas pelo estilo de escrita, né? Então, e o Morgan é especialista em reconhecer o Ayan, porque, né, conhece de muitos anos. Então, ele vai lá e desmascara toda vez que tem alguém que fala que tá apresentando. O próprio Santos Cruz lá, a Caroline Detone, ainda falou, ah, não. O senhor conhece um Luciano Ayan, Carlos de Freitas, foi ele que passou as informações? Não, foi, foram amigos. Gente, todo mundo sabe, entendeu? Então, isso aí é mais uma vez, é mais um motivo que me irrita, todo esse povo que vem e fala assim, ai, mas
É, vocês estão dando palanque para essas pessoas falarem, né? Ignora só, não retuita o Ignora. que eles falam. Gente, isso é espiral de silêncio. É exatamente o que eles querem, que a gente não rebata, que a gente não discuta, que a gente fique em silêncio. Não funciona assim. A gente colocar esses caras na espiral do silêncio só funciona depois que você desmoraliza completamente o cara. Enquanto o cara ainda tem É voz e verdade. tem influência, se você não rebate, ele ganha a narrativa, ele ganha a discussão. Ah, com certeza, assim vai. Não, realmente, a gente não pode ficar. A gente tem que. Ah, você falou da Zambelli, né? Ah, fica falando, não, ah, para, vem que tá aquele tom apaziguador, né? Não, pá. Ah, por que ficar batendo no Gentili, no Nando Moura, no André Guedes? Porque não sei o quê, estamos no Por mesmo que ela lugar não aqui. fala isso para eles? É, fala pra eles, né? Né? Por que ela não fala lá pro Nando Moura? Nando Moura, por que que você não para de bater no Alan Terça Livre? Ô, Gentili, por que que você não para de discutir com esses caras? Né? Por que que ela tá falando isso pra gente e não pra eles? Na verdade, né? Não, poxa, eles podem, né? Eles podem fazer, né? Aquelas, né? O doxing, né? Aquela Exato. exposição, né? É E a engraçado gente tem que. que ficar como cachorrinho aguentando tudo quietinho. Aguentando tudo quietinho, Essa assim. é essa visão que ela tem. Essa visão que ela tem. Não, é engraçado que esse negócio de doxing é engraçado. Fizeram a última era do Code Hack, né? É engraçado que eles pegam e vasculham na vida da pessoa, mas mostra o quê? É pessoas comuns, né? É, né? Eu tava assim, tava falando, não, vai ter. É pago pelo dinheiro público, não sei o quê, é pago pelo governo, pago por não sei o quê, pra ficar aí defendendo o governo, ficar aí, entre aspas, atacando o pessoal da isentosfera, mas descobre lá, pessoas comuns, trabalhadores comuns. É, e isso é uma coisa que me dá ainda mais raiva desses caras e que me mostra ainda mais a falta de caráter que eles têm, que é justamente isso. Os caras criam uma narrativa de que a gente recebe dinheiro do governo para fazer o que a gente faz, certo? Para fazer meme. O governo paga a gente para isso, beleza. Aí o que que os caras fazem? Eles movem montanhas para descobrir quem que a gente é. Aí eles vão lá e descobrem o que a gente é. Aí eles veem que a gente não ganha dinheiro nenhum do governo. E daí eles ficam tão putos que a narrativa deles morreu, que eles vão lá e expõem do mesmo jeito. E o que o Nando Moura fez com o Code Hack, por exemplo, cara, aquilo ali foi uma tentativa de destruição da pessoa. Entendeu? Então o que que ele queria fazer? Ah, esse cara ele tem essa empresa e ele ganha dinheiro com isso, então o que eu vou fazer? Eu vou fazer esse cara falir a empresa dele, para ele não conseguir mais ganhar dinheiro com isso, e daí ele vai ter que se virar e arrumar um emprego de caixa de supermercado, que vai trabalhar 18 horas por dia, e daí ele não tem mais tempo de ficar no Twitter me xingando. Entendeu? É esse o processo, é esse a linha de pensamento e o modus operandi dos caras, é isso que eles querem. Eles querem silenciar a gente. Eles acham que a hora que eles expõem a sua empresa, que eles expõem o que a gente, quem a gente é, a gente vai sair correndo e ficar em silêncio. Entendeu? É exato. A gente fala tanto essa coisa, a imprensa fala tanto essa coisa, ah, tem mais. A ditadura, não sei o quê, mas quem está sendo assim ditador é o Congresso, né? Que tá querendo perseguir pessoas, apoiadores do governo. É uma Sim. inversão de valores. Querem, em vez de assim, uma ditadura de verdade, eles querem perseguir opositores do governo, agora eles querem perseguir apoiadores do governo. É isso. Exatamente. É inacreditável isso. Não, e fala essa coisa de. Assim, você é um criminoso, você fica taxado como criminoso. Aí É o crime de opinião, né, cara? Bem-vindo a crime de opinião. 1984. Estamos aqui. É, por aí. Então, assim, pra finalizar aqui, assim, voltando essa coisa, esse é o cenário que, por exemplo, a imprensa acaba pintando, né? Assim, temos que. Assim, não vai falar perseguir, né? Não, temos que, sei lá, Democratizar. neutralizar, É. democratizar, É como o Flávio coisa. Morgenstern diz, né? Quem fala democracia mais de 3 vezes por mês, olha com desconfiança. Esse cara tem alguma coisa errada. É verdade, sim. E é essa coisa, não, democratizar, essas coisas, tem que. Aí fala assim, ah, tem os apoiadores. É porque ele fala assim, não, apoiador do governo é. Porque assim,
Ele fala, não, que o Bolsonaro não tem apoio. É isso que eles montam esse cenário. O Bolsonaro não tem apoio. Exato, Ah, é. então esse é tudo aí é pago, se assim, a gente paga. Como era na época do PT, né? Exatamente, eles querem montar a narrativa de que o governo não tem apoio orgânico, de que a população não está do lado do Bolsonaro e de que ninguém vai apoiar o Bolsonaro se não for pago. É exatamente isso que eles querem criar. Já a estratosfera é o seguinte, simples assim, contestar da opinião deles, que ficam nessa coisa, né? Ah, não concordo com o Bolsonaro com isso, aqui, não sei o quê. Ele só ali contestou, falou A contra eles, né? Aí começou, tô sendo atacado, tô sendo atacado. E o que que eles ganham? Ganham aí espaço na grande mídia. Olha isso. Exato. Porque a mídia, ela está. Desde quando o Bolsonaro foi eleito ali, eles estão atrás do tal do Bolsomínio arrependido. Sim. Atrás disso aí. E aí quando a pessoa começa. Aí vai começando o pessoal ficar dando para trás aí, pulando o barco, aí ganha o que é espaço na grande mídia. É isso que eles querem, né? Querem dar É, toda o aquela único impressão. arrependimento que eu tenho, cara, é de não poder votar todos os dias. É de não poder digitar agora 38 lá naquela urna todo dia. É esse o meu único arrependimento, cara. Minha única tristeza. Porque se eles convocassem eleição todo dia, eu ia lá todo dia votar de novo. Foda-se. É verdade. E dá aquela impressão, como falei, dá a impressão de que tá tudo aí, tá tudo ruim, o Bolsonaro tá sozinho, realmente tá sem apoio, e que aí eles querem buscar aquela opção mágica de centro, né? Que eu chamo de o messianismo centrista, né? É o messianismo mesmo, cara. Ele acha que Sim. não, é o fulano de tal. Você conta essa coisa de essa polarização entre esquerda e direita, nós estamos salvos aqui, vamos estar salvos, aí viu, fulano vai vir forte, não vai, né? Não vai, Não imagina. tem. Cara, você consegue imaginar um cenário de 2019 com o Amoedo na presidência? Você consegue imaginar o que que já teria acontecido, cara? Primeiro que ele teria sido empichado com 3 meses de governo. Isso é Nossa. fato. Por aí. Isso é fato, né? Eu nem sei quem que era o vice dele, quem que tava de vice. É, tu Mas também os não. caras iam dar um jeito de empichar o vice também. Ah, é. Cara, é assim, o que falta ali é testosterona. Depois você bipa o que eu vou falar, mas é o seguinte, o cara não tem bola suficiente para aguentar o que o Bolsonaro aguenta, cara. Sabe, não existe ali uma resiliência, e eu tô falando de testosterona mesmo, de ser homem de verdade, entendeu? Não existe isso ali. E ninguém consegue aguentar isso se não tem resiliência, sabe? Cara, deve ser um negócio assim, imagina, você consegue imaginar o que que o Bolsonaro vive todos os dias, cara? Você acha que, puta, é maravilhoso ser presidente? Você acha que esse cara tá ali deliciado com a vida que ele leva, cara, deve ser um negócio violento. Não é à toa que todo presidente sai velho do mandato, entendeu? Então, cara, é assim, a gente tem o tempo todo que lembrar que esse é um cara que ele sofreu um atentado contra a vida dele ano passado, ele quase morreu, e ali ele podia ter virado e ter falado assim: meu, quer saber? Foda-se. Eu tenho uma aposentadoria top aqui já do Congresso, eu já posso me aposentar. Eu tenho já tempo de contribuição para uma aposentadoria com salário integral do Congresso. Eu tenho o resto da minha vida aqui, eu tenho uma filha de 8 anos de idade que eu quero criar. Eu vou pegar a minha casinha em Angra, essa minha aposentadoria de 30 conto aqui, e vou viver o resto da vida na minha, cara. E ninguém nunca mais vai ouvir falar no meu nome. Esse cara podia ter feito isso ano passado, cara. Pois é, mano. Entendeu? Ele Não tem quase muito o que falar. morreu, ele quase morreu. E ele não desistiu, ele não pulou do barco, cara. Quem tem a rigidez moral para fazer um negócio desse, cara? Quem você conhece na sua vida, dentro do seu círculo pessoal aí de amigos, que teria a resiliência e a coragem de continuar depois de quase ter sido morto, quase ter sido assassinado? Entendeu? Então, é importante ter essa visão, sabe? Eu não tô aqui endeusando político, não é essa a questão, cara. Claro que não. Mas, meu, tá aí, o cara tá aí e tá fazendo, e todo mundo tá chiando, tá gritando e tá reclamando, mas a única coisa que ele tá fazendo desde o dia 1º de janeiro é cumprir promessa de campanha, mais nada. Tudo que ele tá fazendo tava no plano de governo. Tudo que ele tá fazendo é o que ele falou
durante a campanha toda que ele ia fazer. Entendeu? Então, o que falta realmente para a esquerda é entender o seguinte, parceiro: perdeu. Dessa vez vocês perderam e vocês vão ter que aguentar. A gente aguentou 15 anos, a gente aguentou 30 anos, desde 88. Entendeu? Cara, foi a primeira vez que eu votei num presidente que foi eleito, na minha vida. Eu voto desde os 16. Entendeu? Então, cara, vocês vão ter que aguentar 8 anos e a gente ainda vai eleger um sucessor. E vocês vão ter que aguentar mais 8, entendeu? E foda-se. É assim que funciona, cara. Não, é verdade, assim. É assim, coisa política, assim, o presidente cumprir, por enquanto, todas as promessas de campanha é coisa muito rara, né? Isso nunca aconteceu. Isso nunca aconteceu no país, cara. É a primeira vez. Não, então tá, vamos. Mas encerrando por aqui, Lindex, muito obrigado aí por ter aceitado o convite aí. Muito Imagina, agradecido cara. por estar aqui. Eu que agradeço o seu convite. Uma honra participar aqui. Eu sou ouvinte frequente. Eu ouço tudo que você produz. Sou apaixonado pelo seu conteúdo. Você é um analista inacreditável. Estou muito feliz de estar aqui com você. Ah, também gosto muito lá do Simulacro Podcast, muito, Oh, obrigado. muito bom. Também sou fã também. Valeu, querido. Então, obrigado aí por ouvirem e até a próxima. Falou, pessoal. Um abraço.